Olá, boa tarde a todos e todas. Meu nome é Gabriela e eu sou membro da comissão organizadora da Bio-Semana FRJ. Muito obrigada pela presença de todos. Como todos já sabem, o nosso evento era para acontecer a sua 24ª edição na forma presencial em maio desse ano. Mas devido a tudo que está ocorrendo e que ocorreu esse ano, a gente resolveu adequar o nosso evento para ser feito de forma online e gratuita aqui no YouTube. Olá a todos, me chamo Kelly, também faço parte da Comissão Organizadora da Bio-Semana FRJ e mesmo online, nosso evento vai contar com certificado, então caso você tenha interesse, é necessário participar de pelo menos 70% da nossa programação. E isso não inclui os biodrops e as oficinas, então para que sejam contabilizadas essas horas, a gente vai disponibilizar um certificado, ou, perdão, é um formulário que vai ser que vocês vão ter acesso a ele ao fim da palestra. Então, assim que a sessão de perguntas começar, a gente vai liberar o certificado, o formulário, e vocês vão poder preencher para ter acesso ao certificado. Esse formulário, ele funciona como uma lista de presença, então é preciso assistir às palestras e assinar elas. Para mais detalhes desse sistema, vocês podem verificar o post sobre o assunto em nossas redes sociais e no nosso site. Agora nós vamos ter a nossa terceira palestra e gostaríamos de ressaltar que durante a palestra vocês podem fazer comentários e perguntas que serão respondidos no final pelo palestrante. Então, façam comentários, a gente gosta muito. Hoje nós recebemos a Ana Carolina Assunção Camargo. A Ana é bacharel em Ciências Biológicas pela FRJ, foi estagiária no Rio Zou e no Aquarrio, né, os ambos do Grupo Cataratas. E atualmente ela é coordenadora no Brasil do Relato, que é a Rede Latino-Americana de Educação para o Oceano. E o título da palestra é Chimpanzés, Compreender, Entender e Salvar. E agora eu passo a palavra para a Ana. Boa tarde, Ana. Muito obrigada pela presença. Oi, boa tarde. Só para colocar um adendo, atualmente eu sou discente de licenciatura em Ciências Biológicas pelo CEDERJ. Então, o objetivo é dar aula no futuro, quem sabe. E não estou mais nessa área de comportamento, embora continue atuando bastante com consultoria na área. E tive a mentoria do Instituto Jane Goodall com a Hilda Trace, que não, infelizmente faleceu ano passado, mas ela passou todos esses slides, tudo que eu estou falando aqui é baseado com o material da Jane Goodall, que eu acho bem bacana e sempre recomendo como referência bibliográfica para todo mundo que se interessa pelo assunto. Basicamente, assim, nos últimos 50 anos, puxando lá para trás um pouquinho, a gente teve uma gama de abordagens, de disciplinas, e elas vêm provocando muito os cientistas sociais, não só a área de etologia dentro da biologia, mas o pessoal que estuda as ciências de comportamento humano, antropologia e tudo mais, com a produção de conhecimento e o tratamento de fenômenos que antes eram tidos como exclusivamente dos seres humanos. E que hoje a gente vê que eles se replicam também em animais, especialmente nos grandes símios. E aí entram os chimpanzés, que são, assim, a minha paixão. E eu vou falar um pouquinho sobre isso com vocês, mostrar um pouquinho desse material. É um questionamento que a gente tem hoje, na tratativa desses animais, como ter um manejo humanitário. Nós vemos em muitos, zoológicos, santuários, instituições em geral, uma rotatividade do zookeeper, do tratador. E a gente já percebeu que, por exemplo, para primata não funciona dessa forma. Para grande primata é um pouquinho mais complicado, porque eles se afeiçoam à pessoa que está ali. Então, tem toda uma tratativa diferenciada e eu queria mostrar um pouquinho isso para vocês. Vou compartilhar minha tela. Eu aprendi a fazer isso hoje. Aí, se não der certo, vocês me avisem. Enfim, vai começar na página errada, porque obviamente não sou o peixinho mais esperto do cardume. E no primeiro momento eu trago um questionamento sobre o que é o comportamento. Basicamente, eu botei aqui numa definição que o comportamento é a maneira qual se porta um organismo, a forma como ele procede, aos estímulos que ele recebe
dentro daquele ambiente que ele está inserido. Os sentidos. A gente aprende isso lá atrás. Olfato, tato, paladar, enfim. É um termo utilizado para caracterizar esse processo fisiológico, né, de reconhecer essas sensações. Então, a gente tendo esses conceitos em mente, a gente já começa a conseguir estudar o comportamento. Isso aqui é uma brincadeira que eu gosto de fazer sempre. Eu coloco essa imagem, não tem nada a ver com um macaco, mas é um canídeo. E a gente pergunta para as pessoas o que, que elas veem nessa imagem. Aí, geralmente, as respostas são... Ah, rigidez na musculatura, essa posição defensiva, esses dentes mostrando que ele vai atacar ou que ele vai se defender. E assim, é sempre uma associada a uma condição de ataque, de raiva, enfim, o animal está se defendendo. E eu, particularmente, nunca me aprofundei no estudo de canídeo para poder falar isso, mas por conhecimento geral é o que eu falaria. E daí a gente vê essa segunda imagem, que é um meme na internet, o Grumpy Cat. E aí ele é sempre associado ao gato rabugento. Você pergunta, o que você vê nessa imagem? O gato está triste, o gato está chateado, está aborrecido, a feição dele está de triste. E daí você bota no Google e descobre que ele tem um nanismo de felino e por isso ele tem essa fisionomia de emburrada. E o que eu quero falar com isso? Às vezes a gente tem esse conceito de antropoformizar, de tornar um animal humano, atribuir a ele sentimentos humanos, quando na verdade ele sente de uma maneira diferente. No caso, um cachorro, ele sente de uma maneira mais... menos complexa do que uma pessoa. Mas ainda assim ele sente. Então é muito comum você chegar num zoológico e olhar um orangotango, por exemplo, que tem aquela cara de triste e falar, não, tá deprimido, não, esse animal aí está sendo maltratado. E não é bem assim, a gente tem que começar a distinguir certas coisas, eles compartilham muita coisa com a gente, mas nem tudo que reluz é ouro. E aí eu entro nessa questão de antropoformização. Antes da gente dar certeza de qualquer coisa, de qualquer comportamento, esgotar a literatura, ler bastante, ver o que outras pessoas fizeram antes, e aí sim a gente pode se permitir a afirmar alguma coisa. Isso eu estou passando bem rápido, porque eu vou entrar no assunto de grande símio já já. Questão do etograma. Quem não conhece, o etograma é como se fosse um receituário onde você vai colocar tudo que você vê de comportamento de um determinado animal. O repertório do animal vai estar todo ali. Então, por exemplo, você tem dentro de grandes símios, chimpanzés, comportamentos de manutenção. Quais são esses comportamentos de manutenção? O andar bípede, andar quadrúpede, braquiação, tudo isso comportamento de locomoção, que está dentro de manutenção, da categoria. Beber água, buscar o alimento, são comportamentos que eles têm comuns para se manter. Comportamentos que a gente considera como sociais. Qualquer comportamento que ele tem inter ou intraespécie. Ou seja, uma catação... Um pedido de amizade. É comum em chimpanzé você ver um sinal que é assim. Ele estica, não sei se dá para ver, mas ele estica o braço e abaixa a cabeça. Isso é um pedido de amizade. Quando ele faz isso para um outro indivíduo, é como se ele estivesse pedindo amizade ou então desculpa por alguma coisa. É um comportamento comum, social. Dormir junto ou colocar o dedo na boca de outro indivíduo, fazer uma expansão dentária, coisa do tipo, é um sinal de extrema confiança, porque boa parte dos ataques eles fazem através de mordida ainda. É tipo aquelas brigas que o pessoal faz da piscina do Gugu, que era aquela coisa meio puxar cabelo e morder. É mais ou menos isso, eles brigando assim, quando eles se juntam, viram uma bola e é isso. Então, é um sinal de confiança quando eles permitem esse toque mais íntimo. Em contrapartida, os comportamentos que a gente considera agonísticos, que são comportamentos negativos,
A gente tem alguns tipos de vocalização que a gente consegue perceber que ali eles estão chorando, a agressão, o choro propriamente dito, que ele, às vezes a gente acha que o animal está sorrindo, mas não é. Aquela coisa assim, nervosa, não é um sorriso, é um tô brabo, para não usar uma linguagem mais chula. E temos também um comportamento sexual. O display sexual, eles fazem quando eles estão afim de alguém, querem acasalar. O macho mostra a ereção e fica mostrando imponência para a fêmea. O coito, né, o sexo propriamente dito. Masturbação, são animais que se masturbam, não tanto quanto bonobo, mas se masturbam bastante. Inclusive, uma das atividades que eu fazia com chimpanzés era justamente dar uma bota de látex, daquelas botas tipo galocha. Eles adoram utilizar aquilo ali para se masturbar. Eu não entendo muito bem o porquê, mas eles curtiam. E é uma atividade que é comum para a espécie deles. Lógico que, quando você começa a fazer uma anotação de comportamento e o animal ele se masturba 3-4 vezes ao dia, isso é tido como normal para a espécie. Agora, o animal começa a se masturbar 10, 15, acontece, é sinal de estresse. Catação, no caso, o grooming, quando ele começa a se limpar, é um comportamento super normal para grande primata. Mas a partir do momento que ele começa a criar alopécia, a ficar com falhas no pelo, novamente, é um comportamento anormal da espécie. Então, você tem que ter aquele feeling de saber até que ponto é normal para aquele indivíduo, para aquela espécie, para que você tem que analisar todo o contexto, para aí sim saber se aquilo ali está dentro do padrão ou não. E aí você faz isso através de um etograma. Aqui eu trouxe de um peixe, só para vocês terem uma ideia geral do que é, tá vendo? Repouso, tem todas as posições, tem gente que gosta de desenhar o comportamento, porque o ideal é que o que eu vejo seja o que você vai ver, o que ele vai ver, o que todo mundo vai ver. A gente tem que ter um olhar bem uniforme. Então, às vezes, é interessante você desenhar, por exemplo, se o animal está nessa posição e ele está em repouso, mas quando ele abre as barbatanas, a gente já vê uma exibição lateral. A locomoção, quando ele está se movimentando, uma exibição, você vê ele de frente, né? No caso, a frontal, ele está se abrindo para mostrar para você que ele está ali. Então, cada comportamento ele tem uma razão de ser em qualquer animal, em qualquer organismo. E o estudo dele é dentro da etologia. Os tipos de amostragem, nós temos o ad libitum, um animal focal, o scan, que é a varredura, e todas as ocorrências. Todos são válidos, cada um você vai utilizar numa situação específica. Quem quiser se aprofundar nisso, depois eu tenho indicação de livros que explicam direitinho qual, é bem interessante. E eu trouxe essa imagem porque eu gosto muito de um primatólogo chamado Frans de Waal. E o Frans de Waal, ele uma vez teve que viajar, ele estudava um grupo de chimpanzés, e daí ele teve que viajar para resolver alguma questão, para fazer uma palestra. Eu não lembro bem o contexto da viagem, mas ele ficou algumas semanas fora. Quando ele retornou para o estudo dele de comportamento, ele disse que teve a melhor recepção que um etologista pode receber quando o grupo que ele estuda reencontra com ele, que foi ser ignorado. E aquilo me deixou meio, por quê? E aí entra a questão do seja a mobília. Ele falou, a gente quando vai estudar comportamento, a gente tem que ser como uma mobília. Porque o ideal é que você não seja percebido. Porque a partir do momento que você é percebido, você impacta no comportamento dele de alguma maneira. Então, antes de você começar a coletar dados, é importante que o animal se acostume com a sua presença. Então, você vai ficar durante um período lá parado, sentado, olhando durante horas e horas e horas, até que o animal se habitue com a sua presença. E ainda assim, depois, você tem que ficar lá fazendo as suas anotações quietinho, sem interação. Isso me lembra muito essas fotos que a gente vê do pessoal abraçando. Antes era comum a gente ter esses animais em circos, em exibição
para contato próximo, ainda bem que não é mais, aqui no Brasil, pelo menos, mas é muito mais relacionado ao ego da pessoa do que para o animal, porque para o animal não tem benefício nenhum, sabe? Você tirar uma foto abraçado, sabe? Não traz um benefício para ele. Se trouxer, é válido. Se você conseguir comprovação de que você está trazendo algum benefício, legal. Mas até o momento não existe. Então, o ideal é você fazer por ele, à distância, mas fazer. Porque o animal, quando ele está mantido sob seus cuidados, em cativeiro, é uma palavra feia, mas é isso, é cativeiro, sob cuidados humanos, como as pessoas gostam de usar hoje em dia, ele só vai receber aquilo que for ofertado para ele. Então, se ele tiver uma vida miserável, a culpa vai ser sua, porque você não está oferecendo oportunidade para ele. E ainda assim, oferecer oportunidade sempre desse jeito. Aqui eu trouxe algumas imagens, só para poder brincar um pouco com isso. A gente tem aqui algumas feições, e aí a gente pode começar a identificar isso aqui, atribuir sentimentos, sensações diferentes. Mas será que elas condizem com o que realmente está acontecendo quando a gente está falando de primata? Então, a A e a B. A é uma face agressiva, aí está mostrando aqui o porquê, está descrevendo. E a B é um animal que está em ameaça. Geralmente, quando ele faz esse bico assim, ele vocaliza. Macaco-aranha faz muito isso. Eles levantam assim. Eu sou péssima imitando macaco, mas é isso aí. É o máximo que vocês vão ter de mim. No Congresso de Primatologia, a gente tem uma competição de quem imita melhor, né? Os primatólogos são muito engraçados. Gosto muito deles. Então, a gente tem cada imitação fantástica, assim. Você vê, cada professor tem o Bião, que é quem chefia o projeto Muriqui, sabe? É um cara super renomado, você vai pesquisar sobre ele, é um cara muito top dentro da primatologia e ele imita um gigó perfeitamente. O Piscinati também, que é um senhorzinho maravilhoso. A C e a D, aqui a gente pensa, ah, tá bocejando, tá rindo, sei lá. A C, ele tá angustiado, ele mostra toda a arcada dentária. E, novamente, esse D aqui a gente fala, tá rindo. Então, uma face de submissão, sabe? É tipo, vou fazer aquilo que, né, tenho que fazer. Eu estou numa fase, numa condição hierárquica inferior. Então, é interessante a gente conhecer um pouquinho desses conceitos de face. A letra E parece eu fazendo prova, sabe? Tipo, não entendi nada. A letra F parece meu esposo. Quando eu peço para comprar alguma coisa, normalmente essa é a cara que ele faz. Eu queria uma Alexa, ele não quer me dar de jeito nenhum. Né? Olha o consumismo aí. Para quê? Não sei. Letra E é uma face amigável. Eu nunca seria amigável dessa forma. E a F, por incrível que pareça, é neutro. E eu achando que ele estava full pistola. E não. Então, eu trouxe essa mini representaçãozinha aqui para a gente poder entender. Foram 18 minutos. Eu acho que eu fechei aqui a coisa, então vamos compartilhar de novo, para a gente poder entender a questão dos chimpanzés. Essas apresentações, se vocês tiverem interesse, eu posso passar sem problema nenhum por slide, para quem quiser, por e-mail, por drive, enfim, isso eu posso disponibilizar para o pessoal da Biosemana. Isso aqui é domínio público. Esse aqui é o material que é de mentoria do Instituto Jenny Goodall, que é para a gente poder entender um pouquinho do que eles passam para a gente. Eu fiz a mentoria com a Hilda, que é essa senhora que está do lado da Jenny Goodall. Infelizmente, ela faleceu ano passado, quando ela ia completar 31 anos trabalhando com chimpanzés. Ela esteve no Brasil, fez um trabalho com a gente dentro do Zoológico do Rio. Foi lá que eu a conheci, desde então a gente trocava e-mail e se falava sempre que possível. Vou explicar um pouco do programa. Nós fazemos a chamada para o Instituto Jenny Goodall e daí eles veem quem está disponível dentro do pessoal de mentoria
Para poder enviar para o local. Geralmente são zoológicos instituições mantenedoras de fauna, santuários, tipo GAP, que mantém esses grandes primatas. Eles querem melhorar o manejo, eles entram em contato. E durante uma semana, devido à questão de tempo e à limitação financeira, essa pessoa vai até lá para poder fazer uma avaliação e sugerir as mudanças necessárias. Depois disso, existe um follow-up que é feito por e-mail e o contato com alguém que vai ficar responsável dentro do país. E, normalmente, o estado dos animais que eles encontram são animais em confinamento, sozinhos, a gente sabendo que são animais extremamente gregários, então eles têm a necessidade de ter o convívio social. E, novamente, viver é diferente de sobreviver. Então, eu conheço chimpanzé que vive sozinho há não sei quantos anos e está lá, está vivo. Ele está vivo, está sobrevivendo. Mas será que ele está tendo uma vida condizente com o que ele precisa? A gente só, hoje em dia, só consegue conceber um indivíduo sozinho, solitário, ou quando ele já tem muita idade, porque aí realmente é muito difícil você fazer essa junção sem que ocorra a morte do indivíduo. Mas ainda assim, eles tentam uma aproximação entre grade para depois fazer a soltura. Eu falo depois disso melhor para vocês, explico como é que funciona esse processo. Mas, ou então, com muito não muito debilitado, muito mal, sabe? Não tem como. Mas o ideal é que nenhum primata fique só. Recinto vazio e com concreto. O que é um recinto vazio? É sem opção para os animais, sabe? São animais que precisam braquear. Não tem uma corda, uma mangueira de bombeiro, tronco, possibilidade de forragear. Forrageio é a busca pelo alimento. São animais que não gostam de receber a comida de graça, sabe? Numa bandeja, num comedouro. Eles gostam de buscar, de ter um desafio, tornar a vida deles, a rotina mais dinâmica. Então, é importante você identificar isso e propor isso para o animal. Animais, muitas vezes, doentes, com fome e até casos de encontrar o animal já morto, por esquecimento, porque ficou jogado. Isso não aconteceu no Brasil, mas a gente tem muitos casos assim na África, expedições que aconteceram para lá, que foram chamados na Tanzânia e aconteceu de encontrar o indivíduo já morto. Sobre o enriquecimento e esses cuidados básicos, de melhorar nas categorias de enriquecimento, que são social, cognitivo, sensorial, alimentar. Então, a gente tem vários tipos de enriquecimento diferentes e a gente tem que dispor para esses animais. Então, eles são animais que precisam de procura e confecção de ninho. Você pode colocar um substrato para eles, uma maravalha, um feno. Então, é importante para esses animais. Esse tipo de substrato ele precisa ser trocado com frequência, porque a partir do momento que o animal defeca, aquilo ele começa a criar mofo e fungo. Então, é interessante fazer uma troca a cada dia, né? Ou então trocar tudo aquilo mensal, mas fazer aquela troca de onde está defecado, onde está urinado diariamente, às vezes mais de uma vez por dia. Ofertar brinquedos para esses animais, brinquedos daqueles de material indestrutível, feitos a partir de material de embarcação, a gente encontra. É porque é complicado você dar qualquer tipo de brinquedo, porque se for algo que quebre com facilidade, a chance dele utilizar aquilo ali como arma é muito grande, ou então dele se machucar. Então, brinquedos associados a bebês, a recém-nascidos, aqueles mordedores indestrutíveis, aquilo ali, ou quase isso, são o ideal. Bichinhos de pelúcia também são legais, alguns animais aceitam, principalmente orangotango, eles tratam como se fosse um bebezinho mesmo, é muito, muito interessante essa associação. Então, giz de cera, eu não tenho aqui, mas tem uns giz daquele
bem gordinho, que é justamente para criança quando está aprendendo a desenhar. Eles até seguram assim, as crianças, no caso, porque para o chimpanzé é mais fácil ter essa pegada por conta do polegar opositor. Então, aquele jumbo gordinho, eles usam aquilo para desenhar. Eu tenho imagens de animais fazendo pintura com giz de cera, com tinta à base de água que a gente fez através de beterraba e outros pigmentos naturais. Também já fiz usando pigmento artificial, mas sempre à base de água como solvente, nunca essas tintas acrílicas, porque é tóxico, não é legal para o animal. Sorvete e outras guloseimas geladas, eles sentem calor também, então é importante fazer isso para eles. No caso, sorvete a gente faz sem açúcar, bate a fruta e faz um picolé, pega aqueles potes de sorvete mesmo normais e faz um suco, coloca ali bem concentrado. Às vezes a gente coloca até a fibra da fruta, não precisa coar, não precisa fazer nada. É só não adoçar muito, porque são animais que têm tendência a diabetes. Conversa com a equipe de biologia e veterinária, zootecnia, se tiver, e aí vocês conseguem, a partir da alimentação desses animais, oferecer uma novidade para eles no período de verão. Para felinos, as pessoas fazem muito com sangue, pegam a carne e congelam, e daí eles lambem aquilo. É legal porque refresca, são animais que vêm de um clima diferente, às vezes chegam aqui no Brasil ou tão aclimatados já, mas ainda assim sentem um calor diferente. É bacana a gente dar essas possibilidades. Esse puzzle feeder são alimentadores que você faz uma alimentação de quebra-cabeça. Como é que eu vou explicar? Vocês sabem aquele jogo de pega-vareta que tem um monte de bolinha de gude em cima? É basicamente isso. Você pode colocar a comida do animal ali, a ração. Existem rações hoje que são feitas para primatas, que são até muito boas, muito cheirosas. Tem marcas específicas que trabalham com isso. Daí você coloca a ração ali, ou a fruta, enfim, o alimento que você for ofertar. Coloca varetas, pedaços de espeto. E daí o animal vai ter que pegar dentro daquela garrafa PET, tirar uma a uma para cair o alimento e ele conseguir pegar. Outro caso, essa imagem que está aqui embaixo do texto, tem um receptáculo ali de bambu fechado que está do lado de fora da grade. O animal, para conseguir pegar aquilo ali, ele tem que usar o dedo. Então, você estimula o animal a buscar aquela comida. Alimento dentro de uma caixa surpresa. Você faz uma caixa de papelão com cuidado de não ter durex, nem grampo. Coloca a comida ali dentro, bota maravalha, bota feno, bota alguma coisa para esconder e coloca aquilo dentro do recinto em algum canto que não o local habitual de alimentação. O animal vai procurar por aquilo, vai encontrar. É uma forma diferente de você oferecer alimentação e faz com que o animal se movimente e saia daquela rotina, quebre aquilo. Ele vai mostrar um comportamento que ele teria na natureza, onde ele teria que buscar pela comida, onde ele teria que buscar pela lutar pelo alimento, de uma forma mais bruta, né? Porém, é como se a gente estivesse simulando um pouco daquilo. Programa de treinamento e condicionamento. É minha parte favorita. Você pode usar um clicker, que é aquele aparelhinho que a gente usa para cachorro. E sempre que o animal fizer um comando que você quiser, né, que você instruir, você dá o clicker, ele faz bip, e você dá a recompensa. Com o tempo, você não vai precisar mais dar a recompensa, porque ele já vai fazer no automático, porque ele sabe o que ele tem que fazer. Mas qual a diferença disso para um truque? Você não vai ensinar o chimpanzé a rodar no próprio eixo, andar com uma saia de tule tutu pelo... Não, não é isso. Você vai ensinar ele a dar o braço para fazer um procedimento de punção. Ele precisa fazer um tratamento veterinário, seja preventivo ou corretivo. Ele vai ter que dar o braço para poder tirar sangue. E é incômodo para ele, como é para mim, para vocês.
Então, você já ensina ele a dar o braço e ele sabe que quando ele der o braço, ele vai estar fazendo um comando correto, ele vai ter uma recompensa por aquilo. Entrar dentro de uma caixa de transporte para você não ter que dopar o animal para levar ele de um ponto para outro. São animais que geralmente têm recintos fixos. Então, ele tem a área de cambiamento para poder o tratador entrar, fazer a higienização, limpeza. No entanto, vamos supor que o animal precise passar por um tratamento dentário, então você vai ter que levar ele de um ponto para outro. Para você não ter que usar um dardo, usar uma coisa que é traumática para o animal e você quebra a confiança, isso é muito importante, o animal ele tem confiança em você, esses procedimentos eles de treinamento são muito válidos, são muito importantes. Um ponto que é bacana, que lembrei, com relação à confiança, e com relação a grandes primatas, é sempre importante a gente entender a questão do olho no olho. Nunca, em hipótese alguma, quando você for lidar com o animal, você pode ver aqui nas imagens, ninguém está olhando nos olhos do animal, porque eles encaram isso como um desafio. Então, se for um homem, porque eles sabem, né, diferenciar homem e mulher pelo cheiro, é um homem olhando nos olhos dele, eles vão encarar aquilo como um desafio, tipo, esse cara quer, né? Quer me tirar. Então você sempre vai tratar com eles olhando para baixo. E se no caso você for mulher e fizer isso, eles têm uma sociedade, a sociedade deles é muito patriarcal. Então, se você for a fêmea e fizer isso, eles também ficam muito muito irados, muito irados. É o tipo de coisa que a gente não pode mudar, visto que isso é da espécie. E, enfim, é difícil colocar conceitos de, né, sociedade dentro deles quando eles já têm os deles estabelecidos. Então, a gente tem que sempre permitir esse comportamento mais natural possível quando a gente está com esses animais dentro de cativeiro. A batalha continua, e hoje em dia o nosso objetivo é conscientizar através de abordagens diferentes. Então, a Rio dela tem uma frase que é: quanto mais ela olha para eles, mais ela se encontra, mais ela se vê. E realmente é uma coisa que lembra muito a mim, sabe? Eu me olho e eu me vejo dentro desses animais. E então é muito fácil para minha pessoa estabelecer um laço de empatia com esses indivíduos. E aí eu pergunto: por que que eles são tão especiais, afinal de contas? E aí a gente vai elencar uma série de coisas que a gente tem em comum ou não. Como eu falei, nos últimos 50 anos, a gente teve essas mudanças que acabaram provocando muitos cientistas sociais. E a partir do momento que grupos de chimpanzés eles passaram a ser identificados, né, como grupos sociais, foi possível analisar as chaves que vão estabelecer as alianças e os conflitos através dessa observação de importância do status que eles vão ter e as vantagens que vão ser adquiridas por cada indivíduo dentro desse grupo para poder conseguir alguma coisa, um bônus, enfim. A gente vai começar a ver isso caso a caso. Biologicamente falando, né? As pessoas sempre falam: ah, por conta da similaridade genética, os chimpanzés são muito próximos da gente. A gente compartilha entre de 96 a 98% de DNA. Eles são teoricamente mais próximos do que os gorilas e os orangotangos. Mas isso é só uma parte do processo. A gente compartilha DNA com um repolho, 40%, com uma mosca, em 60%, 75% a 80% com vaca, 90% com gato. Então, quer dizer, a gente não pega esse tipo de informação para se valer como a similaridade genética, como principal atributo. É importante, mas não é tudo e não diz muita coisa. Fisiologicamente falando, ele é um mamífero que tem um corpo mais parecido com o nosso. 32 dentes, temperatura corporal, eles ficam na posição bípede,
têm os sentidos bem apurados, de visão, paladar e audição, assim como a gente, têm uma dieta próxima, né? Porque, teoricamente, somos onívoros, salvo alguns casos de pessoas mais evoluídas que conseguem sobreviver sem a proteína animal. Um dia eu chego lá, eu estou caminhando, e eles compartilham de doenças e utilizam das mesmas medicações que a gente para tratamento. Ou seja, mas eu dou remédio de febre para o meu gato. Mas não é qualquer remédio, né? Porque eu não sou veterinária, mas é pertinente a gente ver que só pode dar determinado remédio, paracetamol ou não sei o quê, porque alguns são nocivos, intoxicam, enfim. Então, até nisso tem uma... Você pode usar remédio humano, mas não é todo remédio, é bem distinto. Já com chimpanzé, não. É bem próximo, os remédios são exatamente os mesmos. E hoje em dia a gente tem muitos veterinários, conheço alguns inclusive, conheço uma maravilhosa que é especialista em grandes primatas, a Elisa Tibério. Ela trabalha com florais para esses animais, medicação alternativa, assim como a gente usa para controlar um passiflora, para controlar a nossa ansiedade, eles utilizam para poder controlar a ansiedade desses animais, especialmente dos que são mantidos em cativeiro. E aí a gente pensa, será que é pelo uso de ferramentas? Essa noção, né, de uso de ferramentas, ela exige maior inteligência, pois requer modelar o que a natureza dispõe para atingir o objetivo. A questão é, eles usam essa ferramenta naquele momento ou eles premeditam o uso da ferramenta? Por exemplo, eles veem uma pedra que tipo, é muito boa e pensam, essa pedra aqui vai me servir para abrir um coco mais tarde. Isso me lembra muito um jogo que meu esposo jogava há pouco tempo, que era sobre evolução. Eu não vou lembrar o nome agora, mas era justamente isso, era você ser um... Meu filho chama de chimpanzé, mas não era um chimpanzé, era um hominídeo pré-histórico e você ia evoluindo a sua geração, fazendo ligações cognitivas. E ele tinha muito dessa questão de você memorizar as plantas que serviriam para cura, para melhorar o seu organismo, para, enfim, auxiliar o seu sistema imunológico. Ferramentas que você usaria mais tarde justamente para abrir um coco ou para construir um espaço para você dormir. Então, tem muito dessa pegada. Depois eu vou pegar o nome do jogo e passo para vocês, que é bem legal. Tem para computador, console, enfim. Então, é uma coisa interessante, mas outros animais também fazem isso. Como aqui a gente está vendo algumas aves, uma lontra. Não é algo específico deles. É legal. Prehistoric times, the image of these great animals using these big tools. To crack nuts, the chimps seem to have grasped the concepts of hammer and anvil. The anvil is a tree root, the hammer a wooden club or sometimes even a stone. Although it may seem effortless, it takes a decade of practice before the chimps develop real expertise. When you look at these images of chimps cracking nuts, it looks terribly... Enfim, era para vocês verem o uso de ferramenta. Quem quiser, depois eu disponibilizo os vídeos completos com a apresentação. Mas o que realmente importa nisso tudo que eu falei? Eles criam as suas próprias ferramentas. Uma coisa que pensou ser exclusivamente de humanos. Então, aqui tem a definição do que seria o criar ferramenta, né? E eu acho interessante a fala do antropologista Louis Leakey, que ele fala que agora nós precisamos ou redefinir o conceito de homem e ferramenta ou aceitar os chimpanzés como humano. Não é uma antropoformização, eu não estou querendo falar que o chimpanzé é um humano, que nós somos, né? Mas eles compartilham muito de nós. E são animais que têm que ser considerados, assim... Demais, porque boa parte do que a gente tem hoje em medicina foram feitos testes com esses animais.
hoje em dia é mais raro, justamente por conta dessa questão deles serem animais extremamente inteligentes e deles terem essa percepção. Por conta disso, as pessoas estão evitando ao máximo fazer qualquer teste com chimpanzé, hoje em dia é bem raro. E é pertinente a gente pensar neles como a gente pensa na gente, no bem-estar deles. Eles têm tradições e culturas. Outra coisa que a gente pensa que é exclusivamente do ser humano. Então, eles aprendem, ensinam, eles criam tradições e eles passam isso de geração em geração. E é interessante você ver que animais de determinada região têm um tipo de cultura, enquanto outros têm outra cultura diferente. Distingue-se um pouquinho. Não são características, sabe, homogêneas. Eles têm muitas vertentes. É um pouco diferente do comportamento de, sei lá, uma carpa. Uma carpa tem um comportamento bem idêntico, seja uma carpa daqui ou do Japão. Elas são parecidíssimas. Nunca foi visto nenhum comportamento anormal. Agora, com um chimpanzé que esteja aqui no Brasil, sabe, dentro de uma instituição, porque são animais que a gente não tem na nossa fauna, ele vai ter um comportamento diferente de um chimpanzé de Gombe. Então, é bem interessante esse tipo de pensar sobre isso. I remember the very first time I saw a female mother who was looking at her five-year-old trying to crack a nut. And she was fighting with a very, very strange formed club. And she was changing her position all the time and changing the grip of the hammer and didn't succeed. And she was starting to whimper, not knowing what to do. And then the mother came. The infant immediately stepped a bit backwards. And the mother took the hammer, and in a very slow motion move, she turned the hammer. And just the move, this turning the hammer, took her a whole minute. So it was even slower than I did. And as to emphasize, that's the way you should hold the hammer. And she cracked for some nuts for her, and then left. And the infant tried again with exactly the same grip as the mother. She still had some trouble to crack the nut. So she changed position, changed the place of the hammer, but kept all the time exactly the same grip as the mother showed her. So that's really correcting an error in an infant, which is really the highest form we would consider of active teaching. And that just was kind of a surprise, was the first observation in... Querendo ver o vídeo completo, depois eu passo também. Eles caçam com essas ferramentas. Outra coisa que pensou que era exclusivamente dos humanos. Então, aqui são chimpanzés fêmeas que foram observadas no Senegal, em vida livre, utilizando umas lanças de madeira para caçar. Estavam caçando esse macaco noturno aqui. E a gente vê também uma imagem de um indígena também utilizando desse mesmo material para poder se alimentar, caçar e tudo mais. E eles têm essas técnicas tradicionais de caça, né? A tradição de caça dos africanos ocidentais e africanos do leste. E eles confiam em força física, cooperação. Então, é comum você ver essas tribos sem armas de maior tecnologia ainda caçarem como os chimpanzés fazem. Na natureza. Então, a gente tem alguns vídeos, como o Drivers e o Blockers, que eles mostram bem isso daí, para quem tiver interesse. Now it looks as though they're all in position. The driver's gone up, the blockers have gone up, and now the one who's going to make the ambush and close the ring, he's gone up too. A colobus will be very lucky if they escape now. Got one. Pegou um. The hunters tearing it apart. Bonita, né? Mas... Everyone, the hunters in the trees and the spectators on the ground are screaming with excitement. Tem todo questão dos gritos. A divisão da carne, né, é feita de maneira aleatória, eu vou falar sobre isso depois, mas
Estão vendo eles caminhando. Please. Blood-stained faces may well horrify us, but we might also see in them the face of our long-distant hunting ancestors. O bacana desse vídeo, and if we também, are é você perceber appalled que by that mob violence and bloodlust, we might also see Bolívia in that too, perhaps, tentando não the ser origins notado of the teamwork. Tem um vídeo na internet também muito that have, in the end, brought human beings Black, many of their gorila greatest triumphs. Que é um cara também, uma equipe de cinegrafia, que está fazendo uma expedição, né, para observar esses animais em vida livre. E daí eles se deparam com um grupo de infantes. E aí o cara, né, excitadíssimo, filmando e tal. E aí, de repente, chega, tipo, o pai, sabe? O grandão, o gorilão. E é literalmente, como o Porta dos Fundos fala, o gorila da bola azul. O cara é muito grande, é muito grande. Então, a equipe inteira, você vê o cinegrafista segurando a câmera, então você tem visão daquilo, você vê todo mundo assim, eu morri, eu não existo mais, a partir de hoje, né, eu não existo mais, vou comunicar a família aqui, mandar um WhatsApp para a galera, falar que não voltarei para casa. E aí a posição de todos eles é essa aqui, eles ficam olhando para baixo e, sabe, tipo, com aquela cara de eu morri. O gorila vai, passa entre eles, mexe no cabelo de um assim, tipo, quem manda que sou eu? E depois ele senta e fica lá um tempo e depois vai embora com os filhotes. Tipo, ele não faz absolutamente nada. Poderia ter feito? Poderia. Poderia ter feito um estrago enorme? Poderia. Mas é, ele não se sentiu ameaçado. E, novamente, a questão do olho no olho. É impressionante como a equipe, que deve ter sido muito bem treinada, eles todos abaixaram a cabeça, sabendo que aquilo ali era o comportamento esperado numa situação dessas. Não encarar, não fazer o desafio. Com relação à política, gente, isso é incrível, porque tudo é sobre política nas sociedades desses grandes primatas. É, a carne, ela é a moeda social deles. Então, como eu falei antes, ela não é dada a esmo, sabe? Não é dividida de forma igual, não é. Ah, eu peguei, a carne é minha. Não, ela geralmente é uma moeda de troca e ela é compartilhada de forma recíproca, ou o alfa, ele sempre vai ter as melhores partes, vai comer mais, e aí vai caindo para os, né, os infantes acabam comendo um pouquinho mais também, mas os machos que estão mais abaixo da hierarquia são os que menos comem. As fêmeas, elas têm aquela questão de serem receptivas aos machos mais altos na hierarquia, porque eles têm mais carne e é a partir daí que elas comem. Então, você tem uma disponibilidade maior de fêmeas sexualmente receptivas a partir do momento que você tem a carne. E isso funciona como uma ferramenta política entre eles, sim. Eles têm esse autorreconhecimento. Então, você coloca um espelho. É até uma forma de enriquecimento social. Você colocar um espelho porque eles se reconhecem, assim como nós. E existe a Guaxu. Guaxu foi uma chimpanzé. Ela já faleceu. Que ela aprendeu a linguagem de sinais. E daí, uma vez, deram um espelho para ela e perguntaram o que ela estava vendo naquilo ali. Guaxu, o que, que você está vendo? E ela respondeu, eu, Guaxu. Através da linguagem deles, que é diferente de Libras, mas tem o mesmo intuito. Eles amam como nós. Sim, eles se confortam, se tranquilizam com abraços e beijos. É impressionante a maneira como eles têm de abraçar um ao outro, mostrar essa confiança. O filhote está sempre muito agarrado na mãe. Então, são animais extremamente carinhosos. Mas lembrando, não são animais para se ter em casa. Eu sou completamente contra qualquer tipo de primata como pet. A gente teve casos recentes agora de pets silvestres que estouraram aí com rede de tráfico e tudo mais. Quem acompanhou viu o caso da Nádia, que acabou indo para um zoológico em Brasília. Mas não só serpentes, mas muitos mamíferos que não deveriam estar dentro de cativeiro, eles estão sendo levados. E já houve casos de uma família que decidiu adotar um chimpanzé há muitos anos atrás nos Estados Unidos.
E aí, no começo era incrível, porque era um animal maravilhoso, fofinho, bonitinho. Só que o animal cresceu. E o animal se tornou extremamente agressivo. Mas porque era, ele tinha muito da gente, mas tinha muito dele. E o lado dele de selvagem, de estar na natureza, de estar no seu estado natural, ele falou mais alto. Então, houveram agressões. E depois a família simplesmente, ah, não quero mais, não quero mais. Isso deu uma treta gigante. Depois até dá para pesquisar a matéria completa e mandar para vocês. Mas foi sofrido para o animal que foi sacrificado no fim. Eles vivem um luto, eles entendem o conceito de morte. Então, se eles são um grupo de indivíduos, um some, eles sabem que aquele indivíduo sumiu. Então, se eles não encontram o corpo, eles procuram, eles têm esse sentimento de comunidade. Então, aqui foi um caso de um animal que faleceu, ele está sendo removido, e daí a pessoa, ela mostra o corpo para os outros chimpanzés, para que eles vejam que ele está morto e eles entendam que perderam aquele companheiro. É tipo a gente no velório. Então, eles velaram aquele companheiro, você vê que tem alguns que estão se abraçando, se confortando com a mão no ombro. É uma coisa muito próxima do que a gente faz. E eles têm compaixão, não só entre eles, mas com outras espécies. Como eu falei, com boneca. Com seus próprios filhotes. Existem casos de chimpanzés que adotam filhotes de outras espécies. Então a gente vê aí como o filme do Tarzan, que foi baseado nesse sentimento, nesse comportamento. No caso eram gorilas, mas dentro dos grandes primatas eles têm esse comportamento afiliativo. E eles podem ser brutais também. Esse caso aqui dessa senhora, ela era uma tratadora, ela foi. O rosto dela foi completamente deformado. Já houveram casos também de agressão no GAP, no, em São Paulo, que é onde mantém chimpanzés, é um santuário, porque os animais, eles, por algum motivo. Assim, uma vez eu falei assim, nossa. O Paulinho, que era um chimpanzé que eu olhava, eu acho que ele não gosta de mim, para Hilda. Eu acho que ele não gosta de mim, eu nunca fiz nada para ele. E ela me olhou e falou assim: você fez sim, você não sabe, mas você fez. Eu, como assim? Eu nunca fiz nada para ele. Aí ela: o que que acontece quando você chega perto? Ah, ele manda eu me catar. Ele faz assim, sabe? Tipo, vai se danar. E isso é um sinal dele de quando ele tava, tipo, entediado, tipo, não quero papo contigo. Ele faz isso para mim. Aí ela, possivelmente algum dia você chegou lá com alguma coisa, algum cheiro diferente, alguma roupa diferente, isso incomodou ele. Então, até ele te perdoar, ele perdoa, mas demora. Então, são animais sentimentais desses aspectos e bem peculiares, sabe? Tem algumas preferências, tem as suas. Assim como a gente, né? De vez em quando passa alguém e eu falo: não, que perfume doce, ruim, quero ficar perto dessa pessoa, não. Ele também teve o mesmo comportamento comigo. Então, não são pets, por favor. Eles usam armas para ganhar poder, como vocês podem ver. Tudo na mão deles pode virar uma arma. Eles vão para a guerra. Eu vou tentar ser breve, porque já estou quase uma hora falando, isso é tempo para caramba. Já estou no fim. Então, eles vão para a guerra. Aqui eu faço um paralelo da Guerra dos 100 Anos com a Guerra dos 4 Anos em Gombe, que foi basicamente um grupo de chimpanzés que se dividiu. Uns foram para o sul, outros foram para o norte. Daí, os nortenhos invadiram o território dos sulistas, mataram todos os machos, pegaram as fêmeas, ficaram com o território, e é isso. Que é basicamente o que a gente vê hoje em muitos povos quando vão guerrear, mais primitivos. Eles simplesmente invadem, saqueiam e, enfim, estupram as mulheres, as fêmeas, e é isso. É um comportamento primitivo desses animais que também se parece muito com o nosso. Extinguir algumas espécies. Aqui a gente fala sobre os elefantes africanos. É estimado que nessa década agora, né, de 2020, eles entrem em extinção, porque já estão com a população cada vez mais em declínio, declínio, declínio. Então, a taxa de mortalidade de elefantes africanos por caça é de 8% ao ano.
Só que de 75 a 2007, nesses 32 anos, esse primata aqui, o Colubus ruivo, ele mostrou um declínio populacional de 89% por conta de hábito de caça de chimpanzé. Ou seja, não é só o homem que pratica a caça em excesso. São animais que também podem vir a colocar outras espécies em risco, se não tiver um monitoramento e tudo mais. E eles sofrem como nós. Então, isso aqui é uma foto de um animal que estava sendo usado no Congo por uma atração turística. E ele está dando claros sinais de que está mal. Está numa posição fetal, você vê a alopecia ali no joelhinho dele, está desnutrido, o escório corporal dele está horrível. Talvez não esteja tão nítido, porque é um animal bem peludo, é um infante. Mas você consegue ver a marcação da coluna dele, ou seja, nutrição precária, está num ambiente horrível para a espécie, sabe? Então, são animais que você consegue infligir sofrimento se você não propiciar as condições adequadas mínimas dentro do cativeiro. E, quando em natureza, fazer o acompanhamento desses animais, da saúde deles, de tudo mais, para poder manter essa população sempre crescente. E eles entendem também o conceito de reconciliação, porque é tudo sobre política, afinal de contas. Então, mais do Friends of the Wall que eu trouxe para vocês, que depois do conflito, os oponentes são atraídos um pelo outro como ímãs. Então, basicamente, esses animais, eles entendem que o poder, ele compartilhado, ele traz benefícios decorrentes de uma reconciliação. Então, o The Wall, ele acredita que essas ações são em prol da comunidade e são também tem um significado percursor da moralidade nas sociedades humanas. E isso, cara, é uma discussão incrível. Que aí você entra com o pessoal de ciências sociais e pensa, o que biologia tem a ver com isso? Tudo, tudo. É, assim, é um ramo maravilhoso. Se eu pudesse, olha, eu estaria fazendo altas pesquisas com isso, porque é fantástico. Porque a moral, ainda tem muito debate e discussão. Aqui eu trouxe só a pontinha do iceberg de alguns pesquisadores. Por exemplo, Wades, cientista descobre início da moralidade no comportamento de primatas. E aí a gente envolve vários grupos nessa pesquisa. Franz de Waal, primatólogo maravilhoso. Primatas e filósofos, como a moralidade evoluiu? Aqui a gente tem o Gray J, que é agência moral em chimpanzés. E o Gray R, que tem os animais podem dizer o certo e o errado. São artigos muito bons e que eu super recomendo para poder entender essa questão de moral dentro desses grupos de indivíduos, de primatas. Eles podem aprender a linguagem de sinais, então eles conseguem identificar tamanho, texto. E essa aqui é o Achu, que eu falei. E o que eu quero que vocês peguem desse slide aqui, porque tem muito texto. Basicamente, o Moja, que era o companheiro da Chu, ele não sabia o que era uma garrafa térmica. Então, quando perguntaram para ele o que era aquilo, ele falou que era bebida de copo de metal, através da linguagem de sinais. Quando a Chu viu um cisne pela primeira vez, ela falou ave aquática. Eles podem não saber aquela palavra específica, mas eles conseguem fazer têm esse cognitivo de associar uma coisa com outra e formar algo que faça sentido. Eles conseguem diferenciar coisas distintas. Por exemplo, ele sabe que é um círculo, que é um triângulo. Ele sabe que aqui são dois círculos, esse padrão são dois círculos, um azul e um vermelho. Então, toda essa complexidade, eles conseguem assimilar. E aqui, do chimpanzé, aquele vídeo que ficou famosíssimo, do chimpanzé fazendo aquele movimento de portão, pedindo para o visitante abrir a porta para ele. Porque ele apontava para o pininho e fazia o movimento de portão. Aí aqui também está mostrando eles fazendo a sinalização. Vou dar. Oh, you want to still lift the window up? Yeah, we can't. Oh, get it. He wants us to lift the window up. Look at him, he's like... You see that bolt there? Put it in your hand.
Sim, eu só sei falar Libras e não sei ASL. Quem souber, pode traduzir à vontade. Oh, so lift the window up. Ele realmente está fazendo. Toda... This bit. This little ball. Todo gestual. A gente tem um pouco de expressão artística, como eu falei. É, eu já fiz esse trabalho com chimpanzés uma vez em cativeiro. E realmente eles têm essa tendência de pintar e é bem bacana. Por fim, são ameaçados pelos seres humanos. E aqui a gente tem a IUCN, que está mostrando a Red List, como é que eles estão, os CITES e outras listas falando o estado de conservação desses animais, que está num declínio populacional decrescente. É, aqui eu tenho um adendo que a ASA, né, que é a Associação de Zoológicos e Aquários, eles falam que os chimpanzés nascidos em cativeiro eles podem ser comercializados, vendidos como animais de estimação e usados em pesquisas biomédicas em alguns países. No Brasil, não, mas acontece ainda, infelizmente. Por fim, o que você faz, realiza, o que você realiza faz a diferença e você tem que decidir que tipo de diferença você quer produzir. Disse a Jenny Goodall, e eu botei aqui no final para terminar. Eles precisam de nós. Se tiverem pergunta, esse é o momento. Aqui tem uns agradecimentos da Hilda, as referências, do tudo que foi citado. Então, quem quiser em algum momento ler, está aqui todos os vídeos. Posso passar sem problema nenhum. Vou mostrar para vocês rapidinho, aproveitando que eu tenho acho que um tempinho. Só esse videozinho, que ele é bem curto. Na verdade, não, porque isso aqui é uma propaganda, né? Uma competição amorosa do reino animal. De um lado, uma chimpanzé de meia-idade. Isso foi quando... Do outro, dois pretendentes. Não sei se vocês estão vendo o jovem e outro... Não, a gente não está vendo o vídeo. Quem vai ler? Está vendo a tela do PowerPoint ainda. Acho que você tem que compartilhar de novo. Gente, eu tô aprendendo aqui. Vamos lá. Deixa eu entrar no Zoom. Stop share. Oh. São... Levar a melhor. Na plateia, especialistas e funcionários de um zoológico. Só pra vocês verem entre os chimpanzés, o amor e a reprodução Brasil, na idade madura e ela trabalhou são com a coisa gente. Rara. Essa história de amor se passa no zoológico do Rio de Janeiro. Yoko é a fêmea, 40 anos, envolvente. Pipo, 45 anos, é o pretendente mais velho e, por isso mesmo, o mais sensato e equilibrado. Esse recinto estava passando por modificações na Paulinho, época, de 35 anos, é mais atirado. Chegou disposto a conquistar corações. Até 2 meses atrás, a regra era cada macaco no seu galho. Os três viviam lado a lado, mas nunca tinham se visto. Os toques, os olhares eram impedidos por esse muro de concreto. Só agora eles começaram a conviver. Por isso, nada mais justo do que resolverem esse triângulo amoroso com um pouquinho mais de privacidade. A ideia é fazer com que eles vivam juntos, criem grupos, formem famílias. Mas entre os chimpanzés, criar laços de amizades leva tempo. Por isso, eles tiveram que mudar daqui. A gente começou o projeto em fevereiro, né? E de fevereiro até agora, a gente vem recebendo consultoria de uma especialista em chimpanzés. E ela vem orientando a gente passo a passo do que fazer, como fazer, como proceder e como entender os comportamentos dos animais. Os três chimpanzés foram trazidos para uma ala do zoológico que o visitante não pode acessar. Para os chimpanzés se conhecerem melhor, eles precisam ficar isolados. Na nova morada, dá para trocar uma ideia pela janela. Só assim para discutir a relação e decidir quem fica com quem. Eles passaram 30 dias se vendo, se conhecendo, tendo interações pela grade, de se tocar, de sentir o cheiro, de um virar de costas para o outro. Tudo isso para a gente já sinalizava que poderia ter um início de uma confiança. O próximo passo foi, digamos, o contato corpo a corpo. Yoko finalmente foi apresentada aos dois pretendentes. A disputa pelo coração da chimpanzé começou. De início, com o Paulinho, não pintou clima.
No princípio, eles não tiveram interações muito positivas, né? Eles não se cataram, não se tocaram. Uma interação positiva para chimpanzé também é quando um coloca o dedo na boca um do outro, né? Então, eles não fizeram isso. Já com Pipo, foi amor à primeira vista. Com a Yoko e o Pipo, foi diferente. Quando a gente abriu os portões, eles se abraçaram imediatamente. Né? Então, naquele momento, a gente entendeu que eles se gostavam, que eles tinham um afeto e tinham mais confiança naquele casal, a ponto de se abraçar numa primeira visualização, num primeiro momento. Né? São encontros típicos de um início de romance. Começam tímidos, se olham de longe, até que se rendem aos braços um do outro. Mas o Paulinho não se deu por vencido e resolveu investir pesado. E não é que nos últimos dias ele vem ganhando terreno? O Paulinho passou a protagonizar cenas. A Yoko começou se interessando mais pela experiência do Pipo. Se aproximaram, foram criando aquela afeição. Só que nesse tempo ela também descobriu muito da jovialidade do Paulinho. Isso. E agora tá assim, pensativa, dividida entre Pipo os dois. E Paulinho com a Yoko. Olá. Fechar aqui o vídeo. Acho que eu fechei. Fechou. É isso, gente. Muito obrigada pela palestra. Tá todo mundo elogiando muito nos comentários. Foi muito, muito boa. Foi realmente Jura? Muito boa. Muito obrigada. Tô nervosa. Uhum. Não, foi muito boa. E aí, só para avisar para os nossos participantes que agora o formulário para certificados vai ser liberado. O link vai ficar na descrição do vídeo e também fixado no chat. Então, assinem lá. Peraí, aí agora acho que... Não, eu já falei. Aí agora... Não memorizei, não. Aí agora a Kelly vai começar a sessão de perguntas. Tá. Olha, a gente teve muitas perguntas. O pessoal tá super animado aqui no chat, perguntando várias coisas, super elogiando sua apresentação, falaram que nunca tinham tido uma aula assim, super informativa e tal, o pessoal realmente gostou muito. Ai, que bom, eu tô nervosa. Então, assim, como tem muita pergunta, pelo nosso tempo, a gente não vai conseguir responder todas elas, mas o que der para responder, né, a gente vai aqui te passando. A primeira pergunta é da Gabriela Procópio, e ela perguntou: quais são as técnicas que permitem os pesquisadores serem discretos e não interferirem no comportamento dos animais? Respondo aqui agora? Tá me ouvindo? Sim. Ah, então tá. Então, Gabi, assim, no primeiro momento, a gente faz um período de adaptação. A gente fica lá, geralmente usando roupa neutra, evitar perfume. Como eu disse, eu realmente vacilei uma vez e eu estava usando um hidratante para minha mão, porque eu roo muito a unha. Então, eu comecei a passar hidratante para ver se amenizava. E foi isso que deu gatilho no cheiro lá no rapaz. Então, assim, evitar qualquer coisa que tenha cheiro, ser discreto. Durante as minhas observações, eu usava muito o celular, mas porque eu fazia esses vídeos. Tanto que nessa reportagem última que eu passei, boa parte dos vídeos é a gente que faz enquanto está fazendo observação. Mas, por exemplo, em momento algum eu pegava para ouvir áudio de WhatsApp, porque a chance de eu abrir um áudio sem querer ele vazar era muito grande. Então, eu deixava tudo no silencioso, sem vibração. Ficava quieta num canto. Eu tinha uma cadeira daquelas de plástico, de churrasco de final de semana, daquelas bem mais básica possível, leve. Eu carregava para tudo quanto é lugar. Então, sempre que eu ia fazer etograma de algum animal, eu levava aquela cadeira e ficava lá sentada, literalmente, esperando ele se habituar à minha presença. Ficava uma semana, o dia inteiro, horas e horas. Como é que eu passava o tempo? Ah, pegava um livro e ia ler, um Kindle e ia ler, qualquer coisa. E depois, na semana seguinte, é que eu começava a rascunhar o que eu ia fazer de observação comportamental. Então, por exemplo, animal que eu queria ver como é que estava a questão de interação, porque estavam tendo casos de briga no recinto, qual era o gatilho. Então, eu começava a observar aquilo, decidia a técnica e ia fazendo o estudo. Mas, a princípio, a ideia é essa, tentar ser bem discreto. Infelizmente, a gente tem que, sabe, meio que se camuflar. Não precisa usar a roupa camuflada do exército, não, sabe? Mas, tipo, uma blusinha branca, não passar muito perfume, já é... Não comer de jeito nenhum já é
Bom. Ah, entendi. Ó, a gente tem outra pergunta aqui, que é da Gabriele Regazzi. E ela perguntou, essa questão de introduzir tintas naturais, sorvete, brinquedos, não acaba influenciando o comportamento deles, indo de encontro com a ideia de se parecer um móvel, uma mobília, né? Acho que foi o que você falou justamente agora sobre ficar sem deixar muita impressão, né? Então, o que acontece? Quando a gente oferece esse tipo de atividade, esse enriquecimento, a ideia não é você entregar, sabe? É, todo dia, o animal, ele precisa, quando ele está em cativeiro, ele precisa ser preso numa área que a gente chama de cambiamento, que é uma área externa do recinto. Ele fica preso ali, é um quartinho pequeno, um lugar geralmente feio, sujo, horrível, que se as pessoas vissem iam falar, nossa, horroroso, mas é onde ele fica provisoriamente para o tratador entrar e limpar a parte que ele fica. Então, ele fica naquele quartinho ali durante 30 minutinhos, no máximo, que aí o tratador entra, faz a higiene, coloca comida, modifica o recinto. Nessa modificação do recinto, você pode incluir a tinta, o sorvete, esconder a comida, porque senão você só vai entrar lá, vai limpar, vai tirar cocô, xixi, botar ração e água. Isso é uma vida muito triste para um animal que tem um cognitivo muito a ser explorado. Então, daí você começa a colocar brinquedos, mas não no intuito de tornar o comportamento dele negativo, pelo contrário, é tirar ele da monotonia. É tipo uma pessoa encarcerada, o cara está lá preso, olhando para o teto, recebe comida, mas sabe, ele está pagando por um crime, a gente aceita isso como normal, a sociedade acha isso ok, embora eu tenha ressalvas, mas muitas. Mas o animal não fez nada para estar ali, sabe? O animal está ali por nossa causa, entendeu? Então você tem que tornar a vida dele menos miserável, e aí você começa a introduzir esses objetos para poder dinamizar aquilo. Não para. É isso. Obrigada. A próxima pergunta é do João Vitor. E ele gostaria de saber a sua opinião sobre o caso da transferência do chimpanzé idoso Black do Zoo Sorocaba para o projeto GAP. E quais são as vantagens e as desvantagens desse tipo de mudança? Polêmica. Gente, olha só. Eu tenho medo de ser processada. Mas eu vou dar minha opinião, lembrando que essa opinião não é da Bia Semana, da Ana Carolina, exclusiva dessa pesquisa, de nenhum zoológico. Eu militei, foi muito para o Black ficar em Sorocaba, porque aquele animal, ele era muito bem tratado lá. Ele tinha, assim, uma condição de vida maravilhosa. Eu conheço a equipe que tratava dele. E o que fizeram, na minha opinião, foi um crime, tá? Porque eu desgosto do GAP, eu não tenho como opinar. Eu tenho, assim, informações de pessoas de que lá houveram situações que eu não concordo. Exemplo, da feijoada. Ah, o animal ele é igual a gente, então eu posso dar o dia da feijoada. Cara, feijoada não é bom nem para mim. Por que eu vou dar uma dieta dessas para o animal? Da doce industrializado. Eu sou contra. Tem gente que faz. Tem zoológico que faz. Tem no mundo afora que faz. Eu, quando estou trabalhando com esses animais, eu evito dietas com muito açúcar, com, sabe? Até o açúcar próprio da fruta, tento equilibrar ao máximo. Por quê? Porque não é saudável. Eu faço isso com meu filho, eu não vou fazer isso com eles, entendeu? Então, assim, há situações em que eu já ouvi que o GAP fornece doces industrializados e coisas do tipo. Então, isso me faz ter ressalvas. E, assim, as pessoas falam muito em santuário, endeusam muito a palavra santuário porque é uma palavra santa. Né? Enfim, mas é tipo você associar mertiolate a vai arder, é um medicamento que você já automaticamente faz uma associação ruim, zoológico é ruim, mertiolate é ruim, santuário é bom, santo, não tem nada a ver, tem santuários maravilhosos, tem santuários que não são tão bons, a parte positiva do zoológico é que a gente tem um visitante, o pessoal acha que está ali para poder colaborar financeiramente, não. O que a gente paga de entrada é tão pouco que não paga o que eles consomem de carne por mês, porque é muita grana. Mas ajuda um pouco. Zoológicos são lugares que não se mantêm financeiramente falando. Não dá para se manter. E o animal, o Black, no caso, ele tinha uma vida muito boa lá em Sorocaba. Eu achei
desumano que fizeram com ele, foi ruim, mandaram para o GAP. O GAP é um lugar que não permite visitação. Então, quer dizer, eu não tenho nem o olhar crítico de um visitante para poder falar, olha, eu acho que está muito sujo, eu acho que está muito limpo. As vistas que a gente tem daquilo ali são aéreas. E a gente ouve muita especulação, tipo, ah, o dono do GAP é filiado a uma indústria farmacêutica. Se é ou não, não sei, mas, sabe, a gente começa a ficar meio encucado com tanta coisa que a gente escuta em informação desencontrada. Eu não gostei, mas não coube a mim decidir, mas eu militei. É, a próxima pergunta é do professor Ângelo Pico, e ele perguntou, Carol, como os estudos de comportamento social dos chimpanzés podem nos ajudar a entender a nossa sociedade hoje, sobretudo no meio social e de organização política? Eu acho que o Ângelo deveria responder essa pergunta aqui, porque eu conheço esse safado. Desculpa, gente. É meu cunhado, praticamente. É... E assim, ele é estudante de filosofia. É filosofia, né? Espero. E assim, quando eu vim fazer esse trabalho aqui, eu falei com ele, justamente porque eu sei que é um tema que vem interessando muito a ele. E eu acho muito bacana a gente entender questão de evolução, aí a gente entra na biologia da coisa, o momento que a gente se separou, né, cladisticamente, lá atrás, os hominídeos, os australopitecos e tudo mais, como é que a coisa foi andando, a gente carrega muito do comportamento, né, primitivo, e a gente consegue entender muito da nossa sociedade primitiva através do estudo desses animais. Por isso que eu acho que ainda é pouco valorizado. Ainda que aqui no Brasil a gente não tenha chimpanzé em vida livre, por razões óbvias, nós temos indivíduos que estão em cativeiro e temos pesquisadores maravilhosos que poderiam estar lidando com grandes primatas, se engajando em pesquisa, justamente para entender essa questão social. O Ângelo tem muito mais bagagem que eu para estar falando sobre isso, por isso que eu estou sacaneando ele, porque ele entende muito dessas questões de sociedade, ele é um cara inteligentíssimo, militante, e tem um know-how muito bom, e eu acho que eu quero muito acender nele essa vontade de pesquisar sobre isso, porque eu ficaria honrada em trabalhar numa pesquisa visando esse estudo de comportamento com grandes primatas. E é isso. Obrigada. Respondi? Respondeu, acho que sim. O Ângelo falou aqui no chat que você expôs ele na internet para todo mundo ver. Eu faço isso às vezes. A próxima pergunta... É só para finalizar. Tem um estudo que eu acho muito legal que fala sobre o comportamento de chimpanzés, o que os antropólogos e os primatólogos podem ensinar sobre o assunto, que foi da Universidade Estadual de Maringá. Cara, é um artigo maravilhoso. Eu acho que eu tenho que sentar um dia com o Ângelo e a gente ler junto, porque eu acho que dá para sair muita coisa legal daí. Ah, com certeza. Se quiser, eu quero. A nossa próxima pergunta é da GXLS. Ela perguntou sobre essas experiências do graveto, do bambu, além de ajudar os macacos a sair da sua rotina para ir em busca da alimentação, vocês também aproveitam os experimentos para saber quem é mais esperto? Eu acho que, assim, eu nunca categorizei, sabe, inteligência. É claro que alguns indivíduos têm mais facilidade que outros durante algumas atividades. Então, a gente fica atento, por exemplo, quando você faz uma trouxinha surpresa, que você pode pegar uma folha de couve, botar a comida ali dentro, esconder, ou pegar papel, rolinho de papel higiênico, esconder a comida ali dentro, esconder pelo recinto. Então, pendurar com sisal, dá para fazer muitas brincadeiras com isso. Então, a gente tem um grupo de 5 indivíduos. Você esconde a comida ali. Desses 5 indivíduos, os 5 não vão comer igual. Vai ter um que vai ser mais sagaz, mais rápido, então ele vai pegar mais do que outro. Vai ter um
que por estar mais alto na hierarquia vai ver o outro com um negócio legal, tipo, é, sempre existe a preferência alimentar, e a gente faz muito teste de preferência alimentar também, para descobrir do que eles mais gostam e tudo mais. É, então, tipo, caqui, eles gostam muito de caqui, eu gostava muito de caqui. Pô, eu prefiro caqui a banana. Eles gostam de banana, muito. Mas, pô, caqui é muito mais gostoso. Então, é, o que era da minha preferência, eu vou lá e tomo na mão, na cara dura, na mão grande. Então, você começa a analisar nuances de cada indivíduo. E aí, você consegue, assim, facilitar de forma que todos tenham um equilíbrio dentro daquela comunidade. É, que nenhum se beneficie mais do que o outro. A gente sabe que existe a hierarquia entre eles, mas a gente não pode deixar que um se alimente menos, porque, sabe, nem tenha que separar na hora de comer, depois junta de novo, porque existe essa questão de, não é que seja mais esperto, mas é mais sagaz, tem mais jogo de cintura para determinadas situações que outros. Acontece. Sim. Ó, tem mais uma pergunta aqui da Priscila Carvalho. E ela perguntou, você já passou por alguma situação em que sofreu agressão por parte de algum chimpanzé? Ou já havia, onde já havia uma relação de confiança? Ou já presenciou alguma dessas situações? E se sim, a que foi atribuído esse comportamento? Olha, eu nunca passei por nenhuma agressão. Nem conheço ninguém íntimo que tenha passado por alguma coisa do tipo. Já vi casos, sim, Paulinho, sempre ele... É, com alguns tratadores, é, sabe aquela expressão, o santo não bateu? Já aconteceu isso, uma pessoa que nunca fez nada para ele, ou ao meu ver nada, mas para ele eu fiz alguma coisa, dele simplesmente rejeitar a pessoa. Então a gente sabe que aquela pessoa em específico não serve para ser tratador daquele setor, porque existe a rejeição. Nunca teve agressão física e tudo mais. O que eles faziam era, com relação a algumas pessoas em específico que eles não gostavam, era tacar cocô, cuspir. É, o Paulinho tinha uma mania, ele enchia a boca de água e cuspia, só que ele cuspia, tipo, muito longe. Já teve casos dele cuspir em muita gente. Assim, tipo, tô com raiva e cuspia. Comigo, assim, é, eu espero poder falar isso aqui, são 4h30, tá num horário bom. Nunca houve agressão, mas é, já teve caso deles fazerem um display sexual. E aí, o que é o display sexual, né? O chimpanzé macho, ele fica ereto, bípede, e ele coloca, no meu caso, como eu estava do lado de fora da grade, ele colocava o pênis ereto para fora, completamente exposto, né? Para fora da membrana e tal. E aí, eles sempre faziam isso. E eu sempre ignorava, tipo... Né? O que tá querendo? Até que a Hilda veio pro Brasil. E quando a Hilda presenciou isso, ela falou assim, isso é um sinal de confiança, porque ele gosta de você. Aí eu... Nossa, todo homem que faz isso é porque confia em mim, né? Aí, todo macho agora vai ficar botando pra fora ele, né? Ela, não, mas com chimpanzé é interessante que você acaricie. Aí eu, tá, né? Eu vou botar um dedinho aqui. Aconteceram algumas vezes a gente ter que, né, botar a mão no chimpanzé, mas foi rápido, depois a gente lava. E, né, sabão tá aí para isso, né? Coronavírus, a gente aprendeu que sabão mata tudo. E é isso. Aconteceu. Ai, não tive nenhum problema em casa por conta disso, vale ressaltar também. Não foi considerar traição, coisa do tipo. Ai, importante, né? É, a próxima pergunta é da Samara. Ela perguntou, como foi para você esse processo de identificação com um primata não humano e a desconstrução de superioridade posta socialmente? E a desconstrução da? Da superioridade. Então, é, na real, com qualquer animal, eu acho que a gente vê muito essa questão do ego, sabe, da pessoa. É difícil você encontrar alguém que queira cuidar do animal por altruísmo, porque gosta muito ou porque tem muito fascínio. Boa parte das pessoas que mantém determinados animais, principalmente esses animais
exóticos, tudo mais, é para tirar foto e, sabe, fazer aquela... Olha, eu tenho uma serpente em casa, olha, eu tenho uma rã. Enfim, eu não posso julgar porque eu não conheço todo mundo, entende? Mas grande parcela do que eu vejo tem a ver com ego. Saiu um documentário há pouco no Netflix, que até está dando o que falar, sobre uns caras que mantêm grandes felinos dentro de casa, como se fosse pet. E é um documentário que eu estou assistindo, ainda não terminei. E isso corroborou muito com esse meu sentimento de que as pessoas querem muito, sabe? O cara, um dos caras, ele anda armado o tempo todo. Ele fala que a arma é por causa de gente, não é por causa dos felinos. Tigre, leão, tudo mais, ele tem vários e brinca com eles como se fosse gatinho. E aí eu fico naquela, será que é realmente para se proteger de gente, que ele anda armado o tempo todo? O cara já teve caso de agressão do animal agredir o tratador dele, será que ele não tem medo que aconteça alguma coisa? O cara quer andar em cima de um elefante, tem necessidade de andar em cima do elefante? Entende? Então, assim, eu não coloco isso só com macaco, eu falo isso para todos os animais. A pessoa ela tem que ter uma identificação. No meu caso, rolou com primata. Eu amo primata, sabe? Teria em casa? Não. Legalizado? Não. Por quê? Porque eu não acho que seja pet. Mas se eu tiver que cuidar, fazer o cuidado parental que ele precisa, porque o filhote foi rejeitado, porque acontece isso, da gente ter que cuidar, trazer para casa, porque o animal é muito filhote, não consegue sobreviver sozinho, a mãe às vezes recusa, acontece... Faço, mas com o intuito de ou devolver para a natureza ou manter em cativeiro por um objetivo maior. Porque o animal não tem condição de ser inserido de volta, porque é um animal que não é da nossa fauna, porque é um animal que foi vítima de maus tratos, tráfico, atropelamento, enfim. Está ali por um motivo. Gosto de outros animais, mas a minha identificação com o macaco foi uma coisa tipo... Eu me vi muito ali, cara. Eles são muito iguais. E aí, quando eu comecei a estudar sobre comportamento, eu vou aproveitar esses minutinhos aqui finais, eu vou dividir uma situação com vocês. O meu filho é autista, ele tem 4 anos. E aí, eu já trabalhava com biologia e tudo mais, assim, antes do Ragnar nascer. Quando a gente descobriu o autismo, eu estava começando a trabalhar com comportamento. Então, eu conseguia ver tantas conexões e links que aquilo explodiu a minha cabeça. E aí é interessante porque o enriquecimento que eu falo para vocês fazerem com os animais de cativeiro, eu faço com o meu filho. É um estímulo para ele. Porque o Ragnar, ele é muito inteligente em diversos campos, mas ele tem pouca inteligência emocional. Então, o vocabulário dele não é amplo. Ele não consegue formular uma frase com facilidade. Mas se eu tiver dando para ele a oportunidade e o estímulo certo, ele consegue já falar, mamãe, quero água. E aí eu dou água para ele. Coisa que era impensável há 1 ano atrás. Uma criança de 4 anos com um vocabulário tão pequeno, tão restrito. Então, é muito do que a gente vê nesses animais, eu conseguia ver no meu filho também. E aí eu tracei um paralelo, porque a minha mente tem dessas, e eu me apaixonei. Hoje em dia, infelizmente, é uma área que não dá dinheiro, é difícil você trabalhar com isso, enfim, você faz por amor. E é o que eu estou fazendo aqui e vou fazer sempre. Não para ser remunerada, mas para difundir para todo mundo. Cara, macaco é vida. Vamos amar os macaquinhos. Todos eles. Infelizmente, por conta do tempo, a gente precisa encerrar a sessão de perguntas, mas ainda tinha um monte. Aqui. Se você quiser, a gente pode até te passar essas perguntas depois, para você dar uma olhada, porque realmente, pessoal, eles se envolveram muito com a sua palestra. Tem gente, tipo, tá todo mundo super te elogiando, falando que você é super cativante, divertida, que a sua palestra foi ótima. Pessoal do CEDERJ assistindo também, falam que é super legal ter uma pessoa do CEDERJ aqui nesse espaço. E é isso, a gente espera, quem sabe, né, ter essa parceria nas próximas edições. Com certeza, gente. Qualquer coisa, só me chamar. Estamos aí. Atualmente trabalho com resíduo, gestão de resíduo. E é uma área muito legal também, tá? Eu me amo. E é isso. Muito obrigada. Qualquer coisa, se quiserem, depois da apresentação, eu mando para vocês sem problema nenhum. Pedir no seu Instagram.
É. Carol underline All Blue. É, a pessoa assiste desenho japonês, All Blue é um oceano de One Piece, então é isso aí. Carol underline All Blue. Muito obrigada de novo, foi muito, muito boa sua apresentação toda. Igual a Kelly já falou, todo mundo está elogiando muito, muito obrigada. É, a gente teve hoje 490 visualizações simultâneas. Nossa. Então, 490 pessoas assistindo ao mesmo tempo. É, a gente convida a todos a nos acompanhar nas redes sociais. É, a gente é @biosemanafrj no Facebook e no Instagram. E os links estão aqui na descrição do vídeo. E a gente também lembra que essa palestra vai ficar aqui gravada no canal do YouTube. Então, se vocês quiserem assistir a nossa programação, tanto da Pré-BS quanto da Biosemana, vocês podem vir aqui assistir sempre que quiserem. E, gente, nossa programação ela continua daqui a pouco, às 18 horas. A gente vai ter uma palestra com o título Educação Domiciliar no Contexto Brasileiro. Então, super atual, né? Coisa que a gente tá super vivendo agora. Então, acho que vai ser bastante interessante. E amanhã também temos programação começando às 11 horas da manhã com uma oficina sobre apresentação científica. É, às 15 horas temos a palestra Armadilhas Mortais, Mecanismos de Ação e Captura das Plantas Carnívoras. E à noite, às 18 horas, a gente vai ter a nossa mesa redonda com o título Pandemia e Coronavírus, Questões Além do Laboratório. É, Ana, muito obrigada mais uma vez pela sua presença, por aceitar o nosso convite. Foi muito bom ter você aqui, muito enriquecedor para o evento. É, e é isso, gente. Até daqui a pouco. Gente, obrigada. Obrigada mais uma vez.